Olá pessoal, bem-vindo a mais uma semana aqui no canal Acelera Export. Eu sou o trader Carlos Moura e quero dar as boas-vindas para você que ainda não faz parte desse canal, seja você uma profissional ou um profissional do comércio exterior, bem-vindo, bem-vinda. Eu sou o trader Carlos Moura e essa semana é uma semana super especial aqui no nosso canal. Nós estamos em semana de lançamento de um novo curso, o Master Trader Internacional, e você pode fazer parte disso. E o tema do vídeo de hoje é exatamente esse: como ser um Master Trader. Agora eu vou contar para você. E se você ainda não se inscreveu no canal, pare agora, se inscreva aqui abaixo, clique também no sininho das notificações e terças e quintas você vai receber um conteúdo de qualidade como esse para ajudar você a se desenvolver nessa brilhante carreira profissional do comércio exterior. Assista esse vídeo até o final. Bom pessoal, como eu falei, nós estamos em semana de lançamento desse curso aqui, ó, curso Master Trader Internacional, e nós estamos com um workshop de lançamento. Aqui no campo de comentários eu vou deixar o link para você se inscrever e participar, gratuito. Esse workshop, ele não vai ser colocado aqui no YouTube, mas ele é gratuito. Então, com o link que você tem aqui abaixo, você se inscreve, participa. Serão 3 vídeos e você vai poder aprender sobre como conquistar mercados mundiais. Esse é um workshop muito interessante que precede o lançamento do curso Master Trader. Mas no vídeo de hoje eu vou falar para você de 7 características ou de 7 ações que você precisa fazer para se tornar um Master Trader. Primeiro, rede de relacionamentos. Se você não tiver uma rede de relacionamentos, vai ficar muito difícil você fazer vendas. Então, como a gente monta uma rede de relacionamentos? Nesse curso vai ter aulas só para fazer isso, se aprofundar e você entender como pode conquistar. Agora, é uma tarefa como fazer amigos, amigos profissionais, a famosa networking, mas esse é o primeiro passo, ter uma rede de relacionamentos. Porque você não pode ser um mero desconhecido quando começa a querer vender. Primeiro, rede de relacionamento, ok? Segundo, você precisa pesquisar o mercado. Não serve qualquer país. Você precisa buscar países que sejam estratégicos dentro do modelo que você quer implementar, tá certo? Então, a pesquisa do mercado e do cliente-alvo é fundamental e esse é o segundo passo. Terceiro ponto, modelo de negócio. Seja individual ou empresarial, você precisa ter um modelo de negócio que é o seu planejamento. Inclusive, nesse curso, também nós vamos ensinar para você fazer o modelo de negócio. São 9 passos para você realmente fazer um planejamento de sucesso. Esse é o terceiro ponto. Agora vamos para o quarto, gestão financeira. Deixa eu até pegar aqui o nosso símbolo da gestão financeira. Se você não cuidar do dinheiro, tá? Você não vai ter sucesso. E como é que eu faço isso? Você precisa entender, primeiro, formação de preços. Você precisa de entender sobre custos de produção e de margens de rentabilidade, até de aspectos financeiros, de investimentos e câmbio. Porque é aí onde você pode se prejudicar. A taxa de câmbio varia muito, né? E não é só o processo de câmbio em si para trocar moeda. Mas como você se protege? Existem mecanismos para fazer isso. E você precisa entender e dominar. Quinto aspecto importante para você ser um Master Trader: conhecimento técnico do produto, como também das regras aduaneiras. Porque você vai fazer uma troca de mercadorias. Se você não conhece as regras aduaneiras, você pode perder, inclusive, competitividade. Então você precisa dominar isso daí. Conhecimento técnico do produto e do processo é fundamental. Toda a gestão desse processo, você precisa ter isso detalhadamente conhecido e dominado, planejado. Agora vamos para o sexto aspecto. Sexto aspecto é você ter um produto de qualidade, ter volume de produção para oferecer e também ter preço competitivo. Então, qualidade, volume e preço são 3 pontos fundamentais, que é a sua capacidade de produção, sua capacidade para exportação que você precisa ter, né? A capacidade industrial para oferecer.
Sem isso, você também não pode ser competitivo, tá certo? Você precisa ter essa escala. E por último, sétimo e último aspecto, são dois pontos importantes para você ser um master trader de sucesso. Você precisa ser uma pessoa proativa, ou seja, aquela que não espera, mas vai ao encontro do seu cliente, do seu mercado. Por isso que nós temos a nossa hashtag TradersGo, que você pode acompanhar nossos posts nas redes sociais. Nós usamos essa hashtag, que é um movimento para unir em torno de uma comunidade chamada TradersGo. Em breve nós vamos ter a plataforma TradersGo.com, que você vai poder participar também. E você precisa, dentro ainda desse sétimo aspecto, que é o perfil pessoal, além da proatividade, resiliência para enfrentar as variações, seja elas quais forem, variações cambiais, restrições. Nós estamos vivendo atualmente a maior crise econômica, de saúde, o mundo inteiro está envolvido com isso. E se você não tiver resiliência, como você vai vencer? Você precisa também ser. Então, essas foram as 7 dicas para que você se torne um master trader no mercado internacional. Tá bom? Você gostou desse vídeo? Deixa seu joinha agora. Importante você dar o seu like aqui e compartilhe, tá certo? Participe do nosso workshop Conquistando Mercados Mundiais. 3 vídeos gratuitos. É só você se inscrever no link. E eu vejo você na próxima quinta-feira com mais um conteúdo relevante, quando nós vamos lançar efetivamente o carrinho de compras para você participar do curso Master Trader Internacional. Um abraço, pessoal. Sucesso a todos.